Vamos lá, gente. Agora sim. Bom, o Gérez já deu voto. Só confirma então o voto, Gérez. Seu voto é pra quem? É isso aí. Parabéns pela ascensão da equipe que tava em último, né? E a galera rala pra caramba e tal. Tá de parabéns. Mas... 5i. 5i. 5i já tá aí com o primeiro ponto. Vocês gostam de ganhar, né? Quem não gosta, né? Beleza. Estamos aí pra isso. Muito bem. Rogério, qual plano de mídia que te impressionou mais aí? Então, parabéns a todas não, as equipes. Não, fala não, Rogério, deixa ser pra depois. Mário, qual foi, Mário? Bom, eu como uma pessoa extremamente política... Não, dá real aí, que Deus fez homem, filho, vai. Não, tô brincando. Vai. Seguinte, turma, embora eu achei extremamente bacana a linha de comunicação visual, eu achei que a outra equipe, ela A outra equipe chama Impacto 1. Ok, muito obrigado. Muito obrigado. A Impactum foi mais abrangente na questão de mídias, na questão de política, enfim, ela abrangeu todas as áreas, por isso eu tô com vocês. Olha pra você ver. Quer dizer que não adianta vir com 7-1 pra cima de folheto, presentinho, que não te impressiona, não? Não. É bom, mas não te impressiona. Tem que ser completo, tem que pensar... Botar dedinho no banner, isso não te... Entendi. Tem que ser completo. Olha pra você ver, minha filha, que meu Deus do céu. Nem acredito. Vamos ver o que vai dar aqui. Vou sair do último, cair pro primeiro, sozinha, derrubar quatro. Nem boliche consegue fazer isso, meu filho. Vamos lá, então. Fi, e aí? Pois é, tá vendo, cara? Vai rotando caviar comendo ovo estragado, dá nisso, Não, mas tá lindo, eu concordo. Tem que ser confiante mesmo. Agora tá com você, pra mim, a minha opinião que mais importa é a sua, que você que é a cliente da parada aí. Mais uma vez, uma situação muito difícil. Esses moços aqui do meu lado, você me deixa de saia justa. Mas, enfim... Não deixa dúvida, né? O trabalho, o empenho, a dedicação, a equipe investiu o seu melhor, o seu potencial. E quem sou eu para falar de potencial diante do pessoal que tem capacidade técnica para avaliar? Mas assim, a minha impressão, aquilo que realmente atraiu meus olhos, não avaliando só o trabalho de vocês, mas aquilo que vai alcançar o nosso objetivo. Mais uma vez, eu tenho que dar o voto para a Pix. Não, 5i. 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 Ah, velho, eu tô torcendo para todo mundo aqui, mas todo mundo é bem, muito bem. 5i. Bom, enquanto eles estão comemorando aqui, valeu. Você viu que passou raspado. Ô, bicho. Pra quem ficou lavando o prato na etapa passada, parabéns, sucesso. E óbvio que na próxima etapa vão voltar com mais garra também, né? Agora. Mas garantiram 7 pontos aí. Então tá ótimo. Com um da etapa passada já deu 8 pontos. Tá vendo? Da próxima. Maravilha. Parabéns, pode sair ali. Muito obrigado. Gente, que legal aí, hein? De novo, mais um prêmio aí pra vocês, hein? 20 pontos, deu uma disparada na frente agora, né, velho? Nota ótima. O que vocês têm? Ela fala mais bonita, deixa eu falar aqui, deixa eu falar. E ela é mais bonita também, né? Muito mais, você nem se compara. Minha querida, e aí? Como é que é o sentimento, depois de tanto trabalho, mais uma vitória, que foi tão fácil não, como de repente parecia que ia ser. Como é que foi? Eu acho que vem coroar todo o esforço da equipe, né? A gente ralou muito, e a gente buscou, através de todo o material gráfico, realmente dar o nosso melhor, o nosso potencial, e trazer sentimento para tudo aquilo que a gente faz. Eu acho que é o principal diferencial dessa equipe. Ela fala muito bem, é impressionante. Muito obrigado. Palmas, todo mundo aí, aplaude essa turma maravilhosa aqui. Adorei os bastidores aqui. Muito obrigado, podem sair por ali. A vocês, muito, muito obrigado. A gente vai mostrar semana que vem o prêmio. Essa turma aí da 5i, eles vão faturar. E o mico, que a turma também da semana passada que perdeu, vai ter que pagar.